Agora eu vou fazer a finalização. Fazer a finalização. A gente joga um molhinho da polenta, do frango, na polenta. You have this? No. So never had it. Nunca. Joga uma. Whoa! Verde. Olha que fancy. Para dar aquele toque especial. Então, salsinha picada. Que vai dar aquele toquezinho bem especial. Isso já? É só testar. Muito obrigado, senhora.